E aí galera, hoje eu vim fazer aí o bike check da minha nova bike aí pra vocês, beleza? Então já deixa o like, se inscreve no canal aí e bora pro bike check. Cubo da frente, Fórmula, aro VMAX, a frente e atrás, pneu Maxxis Ride Roller 2.50 e 2.30 atrás, 2.35. Paralama da Outline, que veio de brinde. Deixa eu ver. Disco 203 frente e atrás da Tektro. Freio Deore não sei, mas é bom. Freio top. Deixa eu ver. Manopla Gills. Freio Deore, né? Já falei. Passador. Ô caralho, tá caindo. Passador Alívia. Passador Alívia. Mesinha Gills. Guidão. Foca. Guidão Race Face 780 milímetros. Não sei o rise dele, mas é baixo, mais ou menos. Suspensão Boxer World Cup ar, as duas compressão, as duas regulagens de retorno, o World Cup ali. Caixa de direção Gills. Quadro Gills Stage 1 com choque Marzocchi Rocco. Ar também. Pé de vela Deore. Guia ProWheel. Pedal Shimano Clip DX. Deixa eu ver. Coroa do Sora, câmbio Sora, corrente Sora e a catraca Shimano, eu não sei qual que é, cassete Shimano na verdade. Aí a pinça de trás, freio de trás, o banco é um Gills, o canote é da Kali. Deixa eu ver. Aro de trás do Max, né? Cubo de trás Shimano, cassete, não faz barulho. Então acho que é isso. Tá aí, ó. Bike muito boa. Hoje fui dar um rolê com ela na pista. Na verdade ontem, né? Fui dar um rolê com ela na pista. Tava um pouco molhado. Daí sujou um pouco os pneus. Mas... E... amanhã já sai vídeo andando com ela na pista. Amanhã de noite. Beleza? Bikezinha tá boa! Deixa eu